Mais um vídeo aí, galerinha. Tô achando que tá com essa caixa de som, que é de computador. A gente tá aqui fazendo aqui um trabalho aqui pra montar um estúdio de rádio FM, sabe? A gente tá começando todos os materiais. Aqui temos duas caixas de som que é de outro aparelho. A gente vai sonha, né? Que a gente vai fazer adaptação pra cá, ó. Esse aqui tem um amplificadorzinho pequeno. Então a gente vai fazer aqui a adaptação. A gente vai abrir aqui, ó. Aqui, o parafuso, a gente vai pausar aqui o vídeo. Porque quando você liga aqui, ó, ela vai acender, ó. Ó, tá? Acendeu o LED, veja, né? Só com a mão aqui, então a gente vai pausar e vamos desmontar ela aqui pra ver como é que fica. Galera, a gente vai abrir ele aqui, ó. A gente tá montando aqui estudo pro senhor Justiça Nossa. Nós temos um canal no YouTube. Ela faz todo dia uma live sobre Justiça Nossa. Aí tem hora que o som fica falhando, né? E a gente vai agora trabalhar de outra maneira. A gente vai editar tudo isso aqui pra ver como é que fica, né? Isso aí tá ruim tirar. Pegar outro tipo de chave aqui. Tá dando certo com essa chave aqui não. Aberto aí, galera. Aqui, ó. Tamanho, olha o tamanho do fone aqui, sabe? Pequenininho, olha o tamanho disso aqui, ó. Acho que é maior, ó. Maiorzinho, né? Mas isso a gente vai testar se vai dar certo. Que é pra fazer o estudo da rádio, mas Justiça Nossa. Nós temos um canal aí pelo YouTube. E estamos todo dia fazendo gravação. Precisamos dos aparelhos melhor, né? Então a gente vai desconectar aqui, ó. Esse fone. Para nós conectar esse outro aqui. Vamos ver se vai dar certo, né? Se der, gente. O fio aqui não esquentou. Está desligada a tomada dele. Deixa eu ver se por que não esquenta. Tá ligado aí. Aí não esquentou. Queimou. Vamos ver aqui. Já tá ligado, né? Nossa, o cara tá ligado, mas o ferro aqui não esqueceu da tomada. Acho que não foi que queimar. Para com isso! Por que esse bicho aqui não esquenta? Aqui, ó, a gente botou ele por aqui, ó. Por trás, ó. Sabe aqui, ó. É sim. Média pressão, médio batimento de coração. Ih, Jesus, só o sangue. Vamos ver se o ferro tá esquentando. Esquentou, né? Rapazinho aqui. Ver se dá pra soldar aqui. É, Jesus dos crentes. Certo aí, ó. A gente vai ter que eliminá-lo. Aqui, ó. Pra ficar mais alto. A gente só desce aqui, ó. Certo? Pronto. Soldemos. Esse aqui, ó. Nessa outra aqui. Salvadozinho, né? Saber como é que você vai dar alguma coisa aqui, ó. Porque nem me lembro o fone. Esse daqui. Vamos testar ele aqui agora. Ó, tá piano. Vamos procurar uma tomada de áudio nisso aqui, ó. Ó. Já pra você ouvir o áudio ali já. Ó.
É só pra nós ligar numa, ó, exibindo o áudio ali na caixa. Todas as duas, ó. Todas as duas tem áudio. Tipo, um aparelho aqui pra tapar as músicas, mas não tem como botar. Aí pra você ver que tem áudio, ó. Certo? Ó, 2 canais, ó. Primeiro, segundo. Uma caixa e a outra caixa. Beleza, vai dar certo. Você vai fazer um aí, ó. Você não tem. Esse fone aqui, ó, é muito pequenininho, ó. Olha o tamanho dele aí, ó. E a peixe já é ruim. Fica abaixo, né? A gente vai isolar aqui com fita. Estou na igreja, aqui a fita que eu procurando. Aqui é a tomada que a gente cortemos. O outro aparelho lá, que é a tomada. Cortemos ela aí, vamos testar isso, vai dar certo. Deixa eu pegar outro aparelho aí para dar certo. Ficou filé. Olha aqui, ó. Um amplificadorzinho. Que é a tomada aqui, ó. As caixas. Fila, né? Filé. Eu vou ver se eu consigo aqui botar os... Mas não dá pra botar som não, porque a gente tá gravando, né? Não tem como botar som aqui. Aí você vai ver. Depois a gente fazer um vídeo com ele. Tocando. Quando tiver montado, certo? Aqui é só pra você ver, pra você fazer no seu, quando você pegar um dessinho aqui e jogar fora, né? Então eu posso pedir, galera. Se gostar, deixa o like no canal, inscreva, comente.